Aí galera, beleza? Bom dia, são 9h35 da manhã. Estamos aqui na RST 470, no estado do Rio Grande do Sul, Vale dos Vinhos, Vinhedos. Estamos aqui em Bento Gonçalves, terra do vinho. Bonita cidade aí, terra do meu amigo aí, o Felipe, aí, onde veio me ajudar aí. Me levou certinho no cliente lá, tava fazendo um fretinho com a mudança. Aí falei, Felipe, vem me ajudar aqui que o troço aqui tá meio complicado esse cliente aqui. Aí ele veio com a caminhonetinha dele lá, me levou lá no cliente. Mas Deus, né, certinho na veia. Já descarregamos, tá tudo certo. Agora vamos voltar lá pra Tubarão, ver se já tá pronta outra carga lá. E seguir aqui pro sul, pra casa, pro Paraná, né? Depois vamos ver lá pra que cliente que é, se é Brasília, não sei pra onde que é. Bento Gonçalves, região, vinho, uva, Vale das Antas. Bonita cidade aqui, hein, galera. Meia montanhosazinha, mas é show de bola. Passando por dentro da cidade lá com o caminhão. Gostei mesmo, muito bonito. Já tinha passado, que faz mais muito tempo, que passei só pelas BR aqui, sabe? Aí ontem eu passei por dentro da cidade lá. Passei na frente da rodoviária ali, Caixa Econômica. Tá bem bonito que ali, que ele é em formato de barril de vinho, sabe? Bonito. Esse daí eu vou mostrar pra vocês ali. Parar aí no posto, tomar um café. Seu Vilso tá com fome também, né? Jantou ontem. Seu Vilso é o motorista que tá atrás comigo aí. Ele tava com... Eu tô com a segunda carreta do trem dele, que aqui tem uns pedaços aí que não pode rodar 30 metros. Daí foi desmembrado e eu vim ajudar ele aqui, viu? Aí tá com a primeira parte lá, eu tô com a segunda parte da carreta dele aqui. Bento Gonçalves, no estado do Rio Grande do Sul, sul do país. Aqui é uma região de muito vinho, uva e muitas coisas mais, né? Fala. Gonçalves foi um general, né? O general Bento Gonçalves, da época da guerra, dos farrapos. Ele era um dos maiores aí que enfrentou grandes batalhas. Busca no Google aí que vocês vão achar, né? Deixa eu ver se consigo mostrar a entrada aqui. Olha lá. Olha a entrada, né? Do portal do Rio. Muito forte também no BP.